E essa toada vai para representar um pouco do que é o nosso Nordeste, que é o nosso Brasil, nossas raízes, culturas. Eia, fui garoa, esse sertão nordestino, ao qual eu dou valor. Estou aqui num açude, bem em cima o sangrador. Aqui eu tenho cultura, essa a desenvoltura do homem trabalhador. Aê. Muita gente dá valor e sabe o que é bom, pois escuta esse poeta que sabe fazer um som. Pra agradar vocês, tô aqui já faz 3 meses, pois aqui eu acho bom. Aê. Vou mostrar só um pouquinho, que essa é nossa riqueza. O açude e o serrote é coisas da natureza, feitos pela mão divina, o Criador da beleza. Ia. Deixa um abraço apertado a todos que estão ouvindo. Mando um abraço carinhoso, espero que estejam curtindo.